Olá, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo. E dessa vez vou mostrar uma coisa que realmente acho que não sei se vocês vão gostar ou não vão gostar. Então, por que eu nunca tinha pensado nisso? Virar pro espelho e falar assim comigo. Então vou mostrar uma coisa que vocês vão adorar do meu cachorro Scooby. Temos uma lareira e a caixa dele. Tiramos a máquina de lavar. Então, os caras saíram aqui por causa que não tava centrifugando. Então, vou mostrar uma coisa muito hilária dele. Botei a caixa dele. Não vou dar spoiler, vão ter que esperar. Então, olha. Scooby! Entra na caixa. Só? Scooby, vem. Scooby, vem cá, vem. Ótimo, vai pra caixa, vai. Pra caixa. Vem, Scooby. Vem cá, vem. O menino, dá um oi. Dá um oi aqui pro pessoal, Scooby. Dá um oi, ó. Dá um oi. Vai pra caixa, vai. Pra caixa. Vai pra caixa. Scooby, vai. Vai pra caixa. Vai pra caixa. Vai, Scooby, pra caixa. Só, ela inclina. E por sorte não cai. Vem cá, Scooby. Vem cá. Scooby, vem cá. Scooby, vem cá com o papai. Ó, filho. Ó, queridinho. Tudo bem, vai. Vai pra caixa. Pra caixa. Ele tem agora essa de ficar nos cantos. Essa aqui é a casa dele. Como vocês viram naquele vídeo. Casa nova. Scooby, vem. Vem, Scooby. Entra. Pessoal? Entra, Scooby. Vai, entra. Entra. Entra aí dentro. Só. Ele gostou de ficar dentro. Gostou de ficar dentro aí. Só que tem uma coisa. A gente não tem... A gente tem uma lareira, mas só que tem um problema. A gente não usa ela. Mas podemos usá-lo, queimar o pelo dele e botar ali. Não, eu nunca faria isso com ele. É que tem uma coisa, a gente não tem dinheiro. Bom, não temos isso pra comprar. Aqui, ó. Nem dá pra acreditar que isso era um banheiro, né, Xaxis? Ah, não. Nem dá pra acreditar, né?